This video is brought to you by G2A.com. Hoje estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estamos outra vez aqui para Resident Evil 2º episódio. Vou fazer isto numa série, vamos tentar chegar aí aos 500 likes, 500 likezinhos. A série vai sair todos os dias, vai sair um episódio. Ontem saiu o primeiro episódio, saiu ao meio-dia e meia, hoje está a sair às 15, portanto vamos lá ver como é que corre. Desta vez é o 2º episódio, encontramos a Mia e vamos lá ver como é que ela está. Oi? Vamos lá ver como é que ela está. Portanto, esta é a Mia. A nossa mulher. Mia, well, thank God I found you. It's me. It's Ethan. Ethan? Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you? He? Who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now. What the fuck? Too awkward. Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? Anda lá, Mia. Vamos embora. Vamos tirar a Mia daqui. Nós vamos cá. Porque ela... É que ela não sabe se foi ela que me contactou. Ou se foi o homem que me contactou. Que óculos. Ela está com bué medo. Olha, eu consigo mudar a câmera, tipo, logo para trás. Bora lá. Se vocês quiserem este jogo, G2A, está muito mais barato no Steam, está a 10 euros mais barato, portanto, super awesome. O jogo acabou de sair há pouco tempo. Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. We have to go this way. Bora lá. Eu só porque eu estava aqui uma cena, agora já não está. I remember. Como é que eu passo? Ah, estava a ver que eu não passava. There. It's there. This is it. Tá bem magra. Feita a porta. Eu ia dizer close the door. Mãe, olha o barulho. Uma boneca. E outra boneca. Uma criança e uma mulher... mais velha, tipo. O que é isto? Uma velhota? É 001. É 001. Ok, tenho que me lembrar disto, provavelmente, para alguma coisa. Que tenho de inspecionar todos os pormenores. Mia. Mia. We gotta get out of here. Just stay here, all right? And have a look around. Despertei ali. Aqui. Não tinha grande coisa. Apenas tem aquelas duas bonecas. Tem o E001 ali à frente. Portanto, estas duas bonecas, acho que... Pronto, não posso fazer nada com elas. É 001. Tem qualquer coisa para este lado. Mia? Levaram a Mia. Não deixei-me passar então, minha mulher. Ah, bom. Eu vim para cá. Não estava a chover nem nada, zero trovada. Hello? Não? Pousa isso. Bem, não há rede. Mapa de hóspedes. Vê. Estou aqui. Sala de estar. Ok, sala de estar é ali. Isto é a casa de banho. Não tem aqui nada que nos possa ajudar. What the fuck? What? What the fuck? Ela tem uma faca. What the fuck? Ela tem uma faca. Oh my fucking god! Yeah. Wait. Wait. What the fuck? Oh my god. I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this. Matou-se. The fuck are you, Mia? Acho que usei os dois kits primeiros socorros que eu tinha para tratar isso, já. Vê se há mais alguns na casa também. Não. Não há mais. Na sanita. Também não há. Ai, mano. Essa é a Mia, a nossa mulher, neste caso. E... What the actual fuck? A sério? Ai, mano. A sério? What the fuck? What the fuck? Morre, caralho! Sai, bicho! What the fuck? Isto é um quarto escondido. Este quarto nem sequer estava na planta. Acabou de entrar na planta, se não me engano. Precisamos cheio de livros. Não temos kits primeiros socorros, não temos nada. Estamos tipo a sangrar. Não temos kits, não temos nada. What the fuck? Estamos lixados. estamos lixados. Resumidamente. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic. Sei pelo sótão. Now. Minha mãe, ela desapareceu, puto, what the fuck, ó, sangue, sangue. Nem vou parar em lado nenhum, mano. Vou espreitar a cozinha. Vou direto para o sótão. Vou guardar o jogo. Guardei por cima, não guardei. Casa de hóspedes. Quer dizer, acho que guardei por cima. Só estão 2h26 da manhã. Ok. Sim, são 2h26 da manhã e estou a gravar isto. Não está funcionando. Eu tenho de encontrar. Eu tenho de encontrar aquela cena, mano. E eu não sei onde é que está. Pois aqui não temos nada. Este é o fusível que nós precisávamos. O que é isto? Uma menina, tipo. Ok. Preciso de uma chave ali. O que é preciso uma chave para uma fechadura? Claro, uma chave numa fechadura, exatamente. Preciso de uma chave para ali. Agora encontrar a chave. Está quieto. Agora encontrar uma chave. Está quieto. Bem, ok. Aqui não tem nada deste lado. Não tem nada aqui. Aqui muito menos. Aqui não dá para partir. Está aqui. Stairs, ok. Que susto, caralho! Vai-te foder! Não és tu nada, ela tem uma cena atrás das costas, caralho! Ela tem uma cena nas costas, caralho! Não, mano! Tira isto, caralho! Oh meu Deus, não! Não acredito! É suposto? What the fuck? Onde é que ela foi? Oh my god. Oh meu Deus. C'était real. Mirar, atacar. Está ali uma cena bugada, olha. Olha ali uma cena bugada, what the fuck. What? Está aqui uma cena bugada, bro, ok, olhem ali outra. What the fuck, isto é uma textura que está aqui bugada. São as texturas das paredes que estão bugadas, what the fuck. Dávamos a encontrar provavelmente mais uma vez ao outro. Para eu ter pegado uma puta de uma pistola. Mais balas. Boé balas, mano. Já apanhamos boé balas. Ok, é porque vamos encontrar. Vou subir, vão-me puxar. What the fuck? Oh meu Deus! Sai, caralho! Morri! Ai mano, que agressivo! Mano, que agressivo! Muito agressivo! Muito agressivo. Muito agressivo. Uhum. Passa. Preciso para tentar ir pedir lá. AD. Para minimizar o dano. Os primeiros corres. Pelo mapa. Preciso X para rolar rápido. 70 graus. F, minha perigosa, ok. Ok, vamos pegar isto, nisto. Já sabemos. Nisto. Ok, fine. Ah, sei, mirar e apontar. Ok, bora lá. Sabemos que não a vamos apanhar aqui e vamos apanhá-la ali em cima. O problema é que aqui tipo ficamos bem vulneráveis. Porque é um espaço bem fechado. LOL. I have to do this. You were always watching me. Why? Oh mano, eu não consigo passar por ela. Estou a tremer por todo lado, mas... E agora? Já fui nestas três, agora tenho de ir para ali para trás. What the fuck? What the fuck are you? Mas já estou literalmente a tremer por todo lado. A sério. Come on. Don't you die on us now? You have work to do. The fuck. Pronto, não vamos ver mais. Vamos ficar para o próximo episódio. Eu sei que vocês provavelmente não devem estar a achar assim grande piada. Eu estou a fazer uma walkthrough. Eu estou a adorar. É uma coisa diferente, vem para o canal, chama gente diferente. Gente gosta de jogos de terror, neste caso eu adoro Resident Evil, adorei os jogos, tenho os jogos todos na Steam, para quem for checar a minha Steam, tenho os jogos todos na Steam e eu adoro Resident Evil. Eu acho que vai ser super bacana o jogo, pelo menos até agora está a ser super bacana. Eu tenho de me acalmar um bocadinho. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo, não esqueçam o vosso forte like, não esqueçam que amanhã às 15 há um vídeo novo, não esqueçam o vosso like e chegar aos 500 likes, até o próximo vídeo, beijinhos. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always reppin'. Oh my God, my whole life, my word's been my greatest weapon. I know I've been the Ghost's greatest blessing.